Senhor Presidente, senhoras e senhores deputados, este projeto de resolução tem como objetivo fazer face a uma situação extraordinária que ocorreu em setembro de 2015 e que afetou fortemente os produtores de alheiras. E para situações extraordinárias devem ser encontradas soluções extraordinárias. E se houvesse dúvidas sobre a importância destas medidas e da sua imprescindibilidade, bastava verificar a apresentação posterior dos projetos de resolução sobre a mesma matéria pelo Partido Socialista, Bloco de Esquerda e PCP, podendo assim afirmar que estamos perante um problema que exige uma solução urgente, que é reconhecida por todos. Uma situação muito episódica que os serviços públicos responsáveis pela segurança e qualidade alimentar e também pela saúde pública prontamente circunscreveram, a alheira foi posta em causa junto do grande público consumidor. Com notícias alarmistas e mal explicadas, criou-se junto do consumidor a suspeição que retraiu o consumo. Os efeitos deste alarmismo mediático, desproporcionado e merecido, não se fizeram esperar. As vendas caíram a pique nos meses subsequentes, a produção reduziu-se, em alguns casos, em 80% e muita produção acumulada foi destruída por razões de escrupulosa segurança. Ficaram em dúvida investimentos modernizadores que contribuíram para o aumento da diversificação da produção. Do ponto de vista do emprego, muitos postos de trabalho permanentes ficaram em causa, para além de centenas de postos de trabalho sazonais. Convém recordar que a alheira tem cerca de 200 de empresas espalhadas por toda a região transmontana, que geram mais de 1000 postos de trabalho diretos e um número ainda mais vasto de postos de trabalho indiretos, e que o valor bruto anual desta produção representa mais de 100 milhões de euros na região e que só no concelho de Mirandela atinge mais de 30 milhões. Felizmente, graças ao trabalho desenvolvido pelas autarquias, pelas associações do setor e pelos produtores, que hoje só não estão aqui representados em virtude de um motivo de força maior que levou ao cancelamento da degustação que estava prevista para hoje ao fim da tarde e para o qual peço desculpa por este cancelamento, a situação está lentamente a mudar e a confiança do consumidor está lentamente a regressar. Esta é, no entanto, uma tendência que tem que ser reforçada e revigorada. Os transmontanos só pedem alguma coisa quando necessitam verdadeiramente dela ou quando consideram isso um ato de justiça. Assim, o Grupo Parlamentar do PSD recomenda ao Governo que seja constituída uma linha de crédito no valor de 30 milhões de euros a disponibilizar durante os anos 2016 e 2017, visando responder às dificuldades de tesouraria das empresas e apoiar a concretização dos investimentos em curso e manter os postos de trabalho. Que durante os anos 2016 e 2017 se reduza o IVA destes produtos para 6%. Que durante os anos 2016 e 2017 se reduza a taxa social única para 20,75% em todos os postos de trabalho mantidos e a criar. Que se proceda à abertura de um aviso dedicado no âmbito de Portugal 2020 para campanhas de comunicação destinadas à reposição da confiança dos consumidores e à capacitação do tecido empresarial, quer ao nível do marketing, quer da internacionalização. Que sejam majorados em 20% os investimentos de expansão, reabilitação e modernização já candidatados e a candidatar ao Portugal 2020. Termino como comecei, para situações extraordinárias, soluções extraordinárias. Disse. Muito obrigado, Sr. Deputado.